O trepeiro de vara e corda, veja como é feito, acompanhe passo a passo. Aqui eu já tinha amarrado a corda, e estava tentando subir no tempero, veja como foi. Veja como é feito passo a passo um tempero de corda e vara na floresta, tudo que o caçador tem que fazer para preparar um tempero de verdade, e ficar a noite toda por ali, observando a natureza. Gastei aí em tudo mais ou menos uns 20 minutos para fazer esse trepeiro e ficar ali observando os bichos da natureza. Deu trabalho, mas valeu a pena.